Oi pessoal, hoje eu vou mostrar como fazer sorvete de uva. Primeiro eu pego o suco de uva que a gente já colocou. Daí coloca as faminhas e agora eu vou colocar a última faminha. Mas essa a gente não tem porque a gente perdeu. Ah, é assim mesmo. Pronto, coloquei. E agora? Vamos colocar no freezer. Primeiro abre o freezer. Já tem um espacinho. Deixa a mamãe ajudar? Eu Não precisa. Ah, o Bernardo consegue, olha só. Coloca no lugar. E só esperar.